Falar de fazenda? Bora! Tô doido de falar de fazendas. Menino, ontem teve uma dinâmica da Discord que durou, Leão, 6 horas. 6 horas de dinâmica da Ah, Discord. E eu tava assistindo. Eu me diverti muito, diga-se de passagem, sobretudo com a Márcia Fu. A Alicia, menina, a Alicia que chorou porque Márcia Fu falou do pai dela, o falecido pai dela, mas a Márcia Fu se defendeu falando que a Alicia cutucou primeiro falando do filho dela. Né? Então, assim, a Alice cutucou o filho e a Márcia cutucou o pai dela. Duas coisas feias, né? Porque eu acho que quando fica pegando assunto externo, acaba, né? Acaba ficando chato, enfim. Mas vou passar pra galera aqui o que aconteceu nas últimas lá do reality. A Márcia Fu foi, sem dúvida, o nome do jogo da discórdia ali. Ela olhava pra câmera, a dinâmica da discórdia foi feita no gramado, ela interagia com a câmera. Não pode, tá? Dentro das regras, eles não podem ficar falando com câmera, mas a Márcia Fu, tem regra pra Márcia Fu, Leão Lobo? Não existe. Não. Não E é existe. isso que é delicioso dela, que ela quebra todas as regras. E aí, teve um momento em que ela mandou um recado pra esposa do Radamés, por quê? Porque voltaram a desenterrar aquela história lá, né, de que ela e o Radamés teriam algum. O Radamés olhava pra ela com olhares de que poderia ter alguma coisa com ela, só que o Radamés é casado e tal. E aí, a Márcia Fu virou pra câmera e mandou um recado pra mulher do Radamés e falou: "Nunca teve nada, Carol. Seu marido não é e nem não é nem um pouco pervertido. Ele é uma pessoa do bem pra caramba. Infelizmente, se juntou com merda. E ele vai ver que se juntou. Você sabe por quê? Porque eu tenho certeza do que eu tô falando. Se eu não tivesse, eu não tava gritando." Isso é só um aperitivo, tá, Leão? Porque ela rendeu muito. Ontem ela não deixava o Black falar. Aí teve uma hora que o Black falou: Ô, Márcia, você vai deixar eu falar? Pô, eu ouvi você falando aqui, você vai deixar eu falar?" Aí ela: "Fala, fala, Black, fala, eu vou deixar você Daí o falar." pior é que, ou melhor, né? Ô Carol, se você estiver vendo a gente, ela tem toda a razão. É verdade. É o pior que ela. Pena que a E ela Carol não não tá possa mentindo interferir mesmo. no jogo, né? É verdade. E aí, aí o Black falou: "Você vai deixar eu falar, Márcia? Você vai deixar eu falar, Márcia?" "Vou, não, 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 fala, Black, fala." O Black abriu a boca. "Então, mas você se acha o grande jogador do jogo, né, Black?" Então, assim, ela não deixava o Black falar, era só ele abrir a boca que ela ia lá e interrompia de novo para provocar ele. Então, ontem a Márcia, Claro. ela entregou 1 hora e meia de muito entretenimento. Ela ficava andando por esse gramado, gente, pra lá e pra cá, a câmera ficava perdida. E, gente, ela entregou muito, como sempre. Só que teve um momento, obviamente, que ela protagonizou um barraco com a Alicia. E aí a coisa ficou tensa. No seu discurso, Alice afirmou que Márcia era mais falsa do que nota de R$ 3. Inclusive, a dinâmica consistia em pegar fotos, Leão Lobo, deles e jogar na fogueira, que era a dinâmica do queimar o filme. Só que na vez da Alice, ela Nossa. pegou mais de uma foto da Márcia Fu, porque tinham várias fotos, né? Para as pessoas poderem mandar as mesmas pessoas. Arrancou umas 3 fotos de uma vez e jogou 3 na fogueira. A fogueira ficou feliz. Opa, agora vou queimar mais aqui e tal. Porque queimou 3 fotos de uma vez, era para jogar só uma, né? Aí ela: "Eu vou colocar 3 porque eu acho você mais falsa do que nota de R$ 3." E aí, gente, a Márcia. Aí teve um momento que a Alicia citou o nome do filho e falou que. Como é que é? Falou assim: questionou que exemplo você quer passar pro seu filho?" Quando ela falou a palavra filho, aí acabou pra Márcia Fu. Né? Descontente com a fala, a ex-atleta puxou o pai da jovem que já faleceu. Abre aspas. "Acho melhor você não abrir a boca pra falar do Gabriel, hein? Cala a tua boca sobre o meu filho. Quero que você fale as coisas de mim aqui dentro. Seu pai, de onde ele estiver, ele tá te vendo com decepção", disse Márcia Fu. Aos prantos, Alice começou a chorar e pediu respeito pelo pai. "Lava sua boca pra falar do meu pai. Você tá escutando? Você disse que meu pai não tem orgulho de mim." A equipe da Alice repudiou as falas da Márcia e disse que foi falta de humanidade. Após o fim da dinâmica, a discussão se estendeu para dentro da casa. A Alice mostrou uma foto do pai e falou que ele tem orgulho dela. A Alice falou: "Você tocou no único ponto em que você não poderia tocar. Sua podre, você é podre por dentro. O meu pai morreu. Como é que você fala dele assim? Você não tem humanidade, você não tem caráter." Só que nesse momento,
A Márcia ignorou a Alicia e ficou procurando uma dipirona. E ela andou pela casa, tá assim, ai, aonde tá minha dipirona? Aonde tá a dipirona, dipirona e tal? E ela ficou andando pra lá e pra cá, ignorando a Alicia. Ô Leão, que você achou dessa história toda? Não, eu acho que ela conseguiu botar a Alicia no jogo, né? Finalmente, né? Porque ela deu a chance a ela de entrar no jogo, porque ela realmente estava ali de plantona, né? E a Márcia é maravilhosa. Essa história da caixinha procurando remédio é uma maravilha, né? Agora, isso tudo vai passar hoje à noite resumido, né? Eles vão editar. Vai passar hoje à noite. Porque o legal é ver ao vivo mesmo ali, acontecendo a coisa, como você viu, né? Muito, muito bom. Não, realmente a Márcia, ela tem que estar entre os quatro finalistas. Não tem, jeito. Ela é a figura do jogo mesmo, né? Aliás... Ela joga de um jeito completamente inusitado, né? Sem a menor dúvida. Aliás, Leon, eu aproveito essa deixa sua aí para falar que, na minha opinião, não sei se você vai concordar com o que eu vou dizer aqui agora, mas na minha opinião a Márcia Fu, ela é o principal nome depois da saída da Raquel Sherazade. A Márcia Fu, ela não tem medo do julgamento, ela não tem medo das opiniões alheias, ela faz o que vem na cabeça dela e pronto, acabou, né? Ela ataca, ela ofende, ela brinca, ela pede desculpas, ela é intensa, né? Agora, ao mesmo tempo que ela diverte, ela também pisa na bola em algumas coisas que ela fala, né? Por exemplo, ela tá meio que limitando ali a Alicia ao fato da Alicia não ser uma pessoa... Pra Márcia Fu, a Alicia não é mulher, porque ela não pega uma vassoura pra lavar as coisas lá, pra varrer a casa. Só que a Alicia se defende de uma maneira brilhante, falando, não, mas peraí, significa que eu sou mulher só se eu varrer as coisas? Se eu não varrer as coisas, eu não sou mulher, né? E faz sentido, porque não precisa varrer casa pra você ser considerada mulher ou não, né? Isso aí é uma visão distorcida da Márcia. Ao mesmo tempo, a gente também percebe que a Márcia não mente. Quando, por exemplo, a Alicia vira e fala, não, você falou lá que o Black era machista e tal. A Márcia nunca falou isso. E é incrível eu estar aqui defendendo a Márcia, dizendo que ela nunca falou alguma coisa. Porque isso, de fato, ela nunca falou. E lá dentro colocam isso nas costas dela. Então, é uma faca de duas pontas, né, Leão? A Márcia Fu é a personagem mais incoerente e coerente ao mesmo tempo da Fazenda. É, por isso que o jogo dela é inusitado. Não, e quando ela fala da vassoura, é evidente que ela está provocando, né? Claro que está errado e tal, mas é um jeito dela provocar essa menina moderna e tal, e que né, se ofende com isso e tal. Então, e com isso ela pega e mexe com todas as estruturas e tal. Acho que essa questão é importante, que a mulher está mudando hoje. A mulher, às vezes, não pega na vassoura, nunca pegou e nunca vai pegar, né? E nem por isso deixa de ser mulher, né? Então, levanta essa questão até para que a gente possa discutir aqui, né? E é divertido, porque de qualquer forma ela provoca, né? Ela vai até a pessoa perder a paciência, né? Exatamente. E é isso, é o jeito dela de jogar. E aí ela sai pela tangente lindamente também quando precisa. Enfim, é divertida. Agora, é claro que tem erros, tem incoerências o tempo todo. Exatamente. Aliás, só para dizer para vocês que nós estamos fazendo uma cobertura completa da Fazenda aqui, tanto no Splash Show quanto no Central Splash. Se inscreve no canal aí agora, ativa o sininho também das notificações para você não perder os horários de lives aqui do canal de Splash UOL, com todo o nosso time de jornalista e analista de entretenimento do UOL, Dieguinho, Leão Lobo, Yas Fiorello, nossa queridíssima Marcele, que vem agora ao vivo com o Splash VTV e também...